Expectativas, tivemos alguns contratempos, mas graças a Deus correu tudo bem, conseguimos resolver. E neste momento, pronto, tivemos uma boa afluência na quinta-feira. Hoje vamos ver como é que corre também. E é a primeira vez que é Morvão aqui na sala? É, exatamente, eu nunca tinha feito parte, também nunca tinha ainda visto como é que funcionava. Este ano encabecei, pronto, está a correr bem. Claro que ando um bocado perdido, mas. Contamos, chega-se lá. Vamos buscar o trabalho, não é? Exatamente. Este bolo é um bolo que o número de irmãos tem estado a crescer. Pronto, neste momento são esperadas mais de 400 pessoas. Vamos ver, já para 400 pessoas já dá um bocado de trabalho. Thank you.
Não foi isso os tempos. E a contada que eu vou subir, eu também vou subir. Eu vou trabalhar com isso, acertar. Eu vou mostrar a mão, eu vou subir.